Novidade para sua Lander XTZ 250. Protetor de radiador em inox. Esse negócio não enferruja não, galera. Pode comprar sem medo. A instalação é bem fácil, como vocês podem ver aqui, ó. Basicamente é só afrouxar dois parafusos ali, colocar o protetor na frente do radiador e apertar os parafusos novamente. Não tem segredo, galera. Mais fácil do que isso é só clicar no link de compra agora mesmo e receber esse produto pelos próximos dias na sua casa. Sua moto merece talento. E aí, curtiu? Chama no direct e saiba mais.